Vamos funcionar ele. Funcionamento perfeito, pessoal. Mecânica bem redondinha. Vamos lá ver o motor dele funcionando. 3. Ele já tá com alternador para melhoria, né? Fala, pessoal, amigos e seguidores da Brunelli Veículos Antigos. Olha aqui o que vamos apresentar para vocês hoje, pessoal. Aqui um Fusquinha 1300-1970 na cor bege claro. Carrinho com uma excelente apresentação, em impecável estado, pessoal. Carro extremamente liso, alinhado, pintura perfeita, sem detalhes, tá? Vamos mostrar para vocês o carro nos detalhes. Aqui os detalhes de cromo, faróis, os frisos importados, ó, de excelente qualidade, tá? Aqueles frisos que deixam os Fusquinhas ainda mais bonitos. Ele tem pneus Firestone campeão supremo de época, bem ressecadinhos, porém borrachudos. Estribos originais, alinhamento perfeito e pintura sem detalhes. Pessoal, a parte interna do carro totalmente no padrão original, em impecável estado, tá? Os banquinhos com as costuras eletrônicas, banquinhos super alinhados, forração de teto perfeita, o carrapatinho aqui perfeito também, painelzinho todo original, com rádio de época. O rádio faz um chiado, pessoal, mas não funciona, tá? Talvez ele seja AM. Pessoal, vamos funcionar o carrinho aqui para mostrar para vocês, ó, o manualzinho do proprietário. Vamos funcionar ele. Funcionamento perfeito, pessoal. Mecânica bem redondinha. Vamos lá ver o motor dele funcionando. Ele já tá com alternador para melhoria, né? As lentes desse carro todas Polymatic originais, os vidros todos VW originais também, tá? Para-brisa, os laterais, todos eles. Pessoal, reparem nos frisos, como eu falei, de altíssima qualidade, em impecável estado. Olha a pintura do carro, alinhamento de portas, realmente muito acima da média. As lanternas traseiras, Arteb Hella VW.